Começou no duelo, lendo deca, tá mandando. Jogando, ganha,
sonho. E você é Edson, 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 Edson. Sua torcida do Paysandu, joga pra cima e bate na palma da mão. Quem torce pro papão, quem torce pro papão. E a galera do Leão, quem é do Remo, joga a mãozinha pra cima e bate, bate na palminha, bate, bate, bate. Rafa, tem uma gratificação. Quanto é? 100 reais? 100 conto pra quem você achar aqui. E fica filmando. Se ele mandar os 100, vai ter na filmagem. Hein? E aí, Marinho? Eu sei que lá no centro te faço enlouquecer. Faço entender.